I come from the darkness of the unknown. Tremble, tremble before me. Die for your master. Minions have spawned. Ajudar o time, acho que eu vou. Nossa, tá bem sonho, né? Nossa, velho. Já vou pegar a faixa do feiticeiro já. It brings pain. An ally has been slain. Boa mana. Boa mana. Toma.
fechar a faixa do feiticeiro. It brings pain. E vamos de pingente de Cronos. E aí depois eu vou de cajado de Tote pra regaçar um dano. That wasn't even close. Nossa, explodiu. Double kill. Ah, era meu, velho. Caralho, velho. Ela é muito dano, velho. Você bate assim, violentamente. É engraçado pra caralho. Meio perdido aqui, velho. Por a outra relíquia. Ai, sei que eu ponho aqui, velho. Confiscar. Vou pegar um pouquinho de mana aqui. É que eu tava sem poder ali. Meu poder ainda tá muito baixo. Na última eu não quebrei ali. Os malucos pressionados na parede. Era pra ter matado o segundo. Shut down! Acho que agora vai melhorar. Thank you.
Killing spree. Ai, caralho. Alguém tá com defesa mágica? Alguém tem defesa mágica, então eu nunca vi como traçar. Shut down! Prazerinho. Double kill! Isso é absurdo, né? Shut down! Eu não vi que ela estava sozinha. Não, achei que a partida foi muito boa, a moral, muito boa mesmo. Olha lá, demos bastante dano ali junto com a Freya, né? A partida foi bem rápida, então 25k de dano foi bastante. Aí se olhar que eu matei só 3, né? Mas dei 26 assistências, cara. Que nem esse último cara ali, o Suzano matou 2 ou 3 ali, fez o double kill ali no final. Eu que tirei toda a vida dos caras, né? Então, vocês podem ver que a punch é muito foda, velho. Na moral. E eu comecei ao contrário esse vídeo, né? Porque a partida que eu tava meio que foi cortada. Então, ó. O que a gente vai usar aí pro Apache, tá? O que eu recomendo aí pra vocês usarem com o Apache? Sempre sapatos de foco, né? Não tem muito o que fazer. E aí tu vai botar a faixa do feiticeiro. Vai vir com pingente de Cronos. Cajado de Tote. E aí tu vai pro Livro dos Mortos e vai pra Lança da Desolação. Essa build aqui, cara, é mortal. Vocês viram, tipo, o Apache vai bater muito, mas muito mesmo com essa build, tá? Não tem muito o que os inimigos fazerem aí. Se as explosões dos corpinhos pegarem, já era. E um pouquinho sobre as habilidades ainda do Apache. A passiva dele é o solo vazio. Apache se sintoniza com os mortos. Podem exumar cadáveres conforme a sua vontade. Quando Apache andar sobre o corpo de um zumbi, o intervalo da habilidade de investida zumbi é reduzido em 2 segundos. Regeneração de 5% da sua vida máxima e 3% da sua mana. Então a gente consegue recuperar bastante vida. A primeira skill dele, surto de morte.
Apache levanta dois corpos podres do submundo para avançar para a frente e explode quando tocar em qualquer coisa em seu caminho. Quando ele atinge a distância máxima, ou quando Apache reativa o surto da morte, causando dano e desacelerando seu alvo. 170 de dano, mais 35% de seu poder mágico. Causa 40% de lentidão, 3 segundos dura a lentidão, e aí você solta até 2 cadáveres. Explosão de cadáver. Apache explode a área alvo, causando dano. Explosão de cadáveres também faz com que cadáveres da área explodam. Se tiver algum cadáver lá que atingiu a distância máxima e ele estiver no chão lá deitadinho, não tiver explodido ainda, você pode explodir aqueles cadáveres. Então o dano inicial é de 100, mais 10% do poder mágico, e o dano dos cadáveres é de 160, mais 25% do seu poder mágico. É, dá até bastante dano, se combate somente com 2 cadáveres, vai dar um dano bem considerável, né? A terceira skill, respiração fugaz. Apache lança um encantamento do submundo que reanima cadáveres, um cadáver zumbi amaldiçoado que causa putrefação ao alvo em área, causando dano periódico a cada segundo. Após o término do efeito, o alvo recebe dano adicional e atordoado se for curado por uma habilidade durante o efeito inicial. 50% é 50 de dano mais 20% de poder mágico, e o dano adicional é de 250 mais 50% do seu poder mágico, atordoamento de 1.5 segundos, e a duração aí dos danos por segundo é de 4 segundos. A ult do Apache é uma ult bem interessante. Apache libera uma legião de aparições do nono inferno que voam para a frente, causando dano em todos os inimigos que elas colidirem. Aparição, dano por aparição é de 80 mais 10% do seu poder mágico, e a duração é de 6 segundos. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, muito obrigado e até a próxima build.